Pessoal, e o programa Inverso TV dentro do canal ABC da Comunicação, nesse especial do Brasil Promotion, está agora na MCG Solutions. Eu estou com o Pedro Vilano, que além de tudo é meu amigo, sócio-diretor comercial da empresa. Pedro, eu queria que você contasse um pouquinho o que, que a MCG Solutions está trazendo de novidade aqui para o Brasil Promotion. Depois a gente vai falar de duas em específico. Mas, em geral, o que a empresa faz, como vocês trabalham e os tipos de produtos. Bom, boa tarde. É, nós trazemos soluções tecnológicas para agentes e clientes focadas no ponto de venda. Então, alguns dos produtos-chave aqui, a gente trabalha com papel luminescente, que são, é uma tecnologia que você programa aonde que quer que acenda, de acordo com, com a necessidade do cliente, o produto, uh, vai acender em qual situação, apaga que horas, acende que horas, é bem interessante. Ele é um papel, é isso? Isso, ele é uma folha de papel, um pouquinho mais es espesso do que um papel sulfite, maleável à prova d'água, pode ser Pode ser camiseta, pode ser boné, pode ser imã de carro. E, e o que, que alimenta isso? É uma bateria? Como que ele funciona? Ele tem, pode ser uma bateriazinha que vai por trás, ou pode ser também uh, um transformador que você esconde o fiozinho dele e fica uma coisa bem bem clean assim, no ponto de venda também, chama bastante atenção. Qual seria uma quantidade mínima ideal para se ter um bom custo-benefício? Esse produto em si é a escala gráfica. Então, para você fazer uma peça sua, vai ter o custo da, da confecção da peça e logicamente, quanto mais peças fizer, esse custo de confecção da peça ele vai diminuir bastante. E aproximadamente um display desse nessas medidas e com, esse, é, com essa quantidade de luminescência, vai custar por volta de 250 reais, talvez até menos, que é um preço aí que se você procurar no mercado é disparado o melhor, porque nós temos contrato com as fábricas. Então nós somos representantes dessas fábricas no Mercosul, o que nos dá um, uma velocidade de tecnologia, de chegada de tecnologia bem, é, bem interessante e também uma outra coisa que é a questão do preço, que é um preço bastante competitivo. Isso chama muito a atenção no ponto de venda, porque dá todo um diferencial para aquilo que era um simples papel. Né? Eu queria que o Pedro mostrasse agora para gente o display flutuante. Exato. Você pode notar aqui que não tem nada, estou passando o dedo aqui, é um display flutuante. Isso também é um diferencial, porque acaba chamando a atenção pela própria forma, da onde que o display está. Né? Sim, justamente. O display flutuante ele é bem PDV mesmo. É, essa base aqui de acrílico que está sendo gravada agora, ela pode ser feita do formato que quiser, do tamanho que quiser. Aqui no estande a gente está mostrando o segredo dele, que é o ímã, justamente aqui embaixo do, do produto que está flutuando. Então esse ímã aqui, o ideal é que ele fique escondido dentro do produto. É, toda a personalização de acrílico a gente faz também na empresa. Ele flutua de 50 gramas até 5 quilos. Então, é uma infinidade de, de produto, de, de, de ação que você pode fazer com esse produto, porque ele chama bastante atenção, está sendo um dos caos-chefe aqui na feira. Bom, a gente vai trazer, já estava conversando até com o Pedro, de a gente fazer uma matéria para a nossa revista impressa a respeito dessas soluções da MCG Solutions. Eu só queria né, colocar aqui um ponto importante. Vocês têm essa representação no Mercosul, que como você disse, dá uma velocidade de tecnologia. Questão de preço importação, isso também tem uma facilidade, assim... Eu, eu, Digo até pela questão do prazo. Qual é o tempo hábil que, um, por exemplo, uma agência precisa desenvolver um projeto e poder ser executado? É, não dá, pra, imagino, é, quero fazer amanhã. Não dá. Qual é o prazo ideal para que a agência possa trabalhar dentro do seu planejamento? Sem dúvida. Essa é uma, uma pergunta que a gente constantemente recebe na empresa. E o prazo, ele vai de acordo com. Com a velocidade da importação nossa, que por ser tudo aéreo, é de 30 a 45 dias e também, logicamente, de acordo com a personalização do, do que o cliente quer. Então, às vezes, a gente tem que montar um totem completo, com display na frente para ponto de venda, com uma tela interativa também é, na parte de cima e com uma programação X. É, com a imagem Y, com a adesivagem Z. Então a gente procura usar esses de 30 a 45 dias que a gente tem, que é o tempo médio de importação. Normalmente é menos, tá mas é bom a gente chutar esse, esse prazo para fazer correr com todos os outros projetos paralelos para que a peça seja entregue perfeita na mão do cliente no prazo que ele, que ele consiga é, atender a campanha. Bom, a gente vai, como eu falei, trazer mais informações durante a revista e os nossos programas. Eu queria que o Pedro deixasse o contato para que as agências e os dirigentes de marketing que se interessassem interessarem pelo produto possam entrar em contato com vocês. Sim, bom, o nosso site é www.mcgsolutions.com.br. Pode mandar e-mail também para atendimento, arroba mcgsolutions.com.br E vou passar o telefone aqui do escritório, que é o 43059861. Então o www.mcgsolutions.com.br é mais fácil de falar com a gente a qualquer dia, qualquer hora. Bom, a gente continua aqui no Brasil Promotion trazendo as principais novidades da maior feira de live marketing do Brasil. Não sai daí, Inverso TV, volta já.